Oi, meus amores, pra quem não me conhece, eu sou a Ana Vieira, iniciando mais um vídeo no canal pra vocês. Nosso destino é qual? Olha só, nosso novo integrante de hoje. Qual é o nosso destino? Fortaleza. Esse é meu pai, gente. Ele viaja hoje com a gente pra Fortaleza. Aqui tá a Ju. Oi, amor. Minha irmã, vocês só conhecem aí no canal. Maridão tá ali fazendo check-in. E é isso, gente. Nossas malas. Olha o tanto de mala que tá aqui. Olha isso. Até botamos no carrinho. E é isso, vamos fazer o check-in. Nosso voo é mais ou menos umas meia-noite. Agora qual horário? 9 e... São 9 e 8. 9 e 8. Nosso voo é só meia-noite. Dá tempo da gente comer, que a gente tá cheio de fome. Vocês não têm noção quanto de fome que nós estamos. O pai tá ali com a minha mala, porque, nossa, tá muito pesado. E eu dei a minha mala pra ele, que é aquela branquinha que tá com ele ali. Deixa eu dar o zoom. Ó, eu dei a minha mala, que é essa daqui, e fiquei com a mochila. Aí por isso que... Peraí. Por isso que tá assim. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá escolher. Deixa aí as coisas. Bota aí. Tira. Acabou. Pode deixar. Ninguém pega, não. Vambora, gente. Vamos ver o que a gente vai escolher aqui. Muita fome. Mochila de coca na fita. Eu também não conheço muito, não. Se eu contar pra vocês que fomos os últimos a pedir o hambúrguer e o Burger King fechou. Cara, parece surreal. Eles fecharam, não estão fazendo mais pedidos, só estão fazendo entrega dos hambúrgueres que já pediram. Geral cheio de fome aqui. A outra. A gente tava com muita, muita, muita fome, gente. Estamos aqui. Deixa eu comer. O bom é que a gente fica aqui acompanhando o nosso portão de embarque ali, ó. Aí fica acompanhando, ainda não saiu o nosso portão de embarque. Pô, voo pra Fortaleza. O nosso voo é de 11h45. Enfim, bora comer. Estamos aqui esperando começar o embarque. Eles pediram pra poder despachar a mala. E acabou que a gente não quer despachar a mala. E a mala tá aqui. Mas apesar que a nossa é o número 2. Eles pediram em 4 ou 5. Na fileira 4 ou 5. E a nossa é 2, então... É de boa. Vou tentar, gente, porque eles estragam muito. Já estragaram duas malas minhas. Duas. E aí eu vou tentar, gente. Eu tô com muito sono. Quando eu entrar no avião, eu vou capotar. Eu vou dormir tanto que você não tem noção. O outro já começou a atacar alergia. Tá todo mundo aqui, ó, morto. E amanhã é um parque, que a gente vai pro Beach Park amanhã. E é só 11 horas que abre o Beach Park. Então, nós vamos ficar de boa. É isso, gente. Assim que embarcar, a gente se fala. Vou atrasar um pouquinho, mas já deu certo. Já vamos entrar agora no avião. Que isso? Deixa eu virar pra mostrar a bagunça que tá aqui. Ele tá brincando com a mala desde quando entrou. Olha isso! Meu Deus. Não solta ela, ó. Vai bater no outro lá. Olha isso. É o quê? Ele tá com medo. Pensando no ar, aí não é, né? Ele tá fazendo... Gente, ele tá morrendo de medo. Vai ser o primeiro voo da vida dele. Ele tá com muito medo, cara. Mas a gente vai entrar ali agora no avião. Ah, mas não tá tão cheio assim, não. Pensei que tava mais cheio, mas não tá tão cheio assim, não. Dá pra botar de boa, né? Não passou. Tem um lado? Não, tem que ver aqui em cima. Nada. Passou, não. Embora, gente, peraí, já falo com vocês. Amores, conseguimos embarcar de boa, graças a Deus. Estamos aqui juntinhos aqui, ó. E é isso. A Adria ficou lá na frente, nós ficamos aqui. E é isso, gente. Bem de boa mesmo. Um avião bem espaçoso, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha lá. Bem espaçoso. Muito grande, né, pai? Deu aquele tanto de gente e ainda sobrou. Esse avião do tamanho de um tubarão quando tá lá no alto. Oh, meu Deus. Começou ele. Ó, do nada, gente. Ele enlouquece, começa a falar coisa com coisa. Vocês já vão se acostumando. Senhores, nossas portas foram fechadas. Agora sim, vamos levantar a voo. E ele ficou na janela ainda. Se você quiser, pode fechar essa janela aí, tá? Não. Só abaixar pra baixo aquele pininho. É. Quando não quiser mais, pode. Deixa assim. Olha. É isso, gente. A Ada ficou lá na frente. Ele não quis ficar aqui atrás, então nós ficamos assim. Porque é muito, muito melhor, gente. Ele, ó, pertinho do banheiro. De boa. Ele tá lendo as instruções todas, gente. Eu tô desesperada na prova da faculdade. Tá passando mal.
Amores, iniciou aqui, ó, as comidas, é biscoito, guaraná, não sei o que que o pessoal vai querer. A gente tava dormindo, gente. Enfim. Ué, caiu. Vamos pegar aqui. Pedi uma coquinha zero, mas dei pra Júlia. Aí tem cookies. Ó, cookies da tartaruguita. Aí, ó. Como carinhosamente, né? Um dos melhores momentos que passamos juntos. E eu vou capotar novamente, gente. Muito, muito, muito sono. Tô conseguindo abrir o olho com muito sono. Vou dormir. Depois a gente se fala. Chegamos, amores. Agora vamos pegar Uber pra poder ir pra... pro hotel. Chegando lá eu gravo mais pra vocês. Gente, chegamos bem tarde. E aí o hotel que nós estamos é aqui de frente. É esse lugar onde nós estamos tomando café. O hotel é ali, a entrada. E aqui já tem um self-service, um restaurantezinho, a gente. E ali, ó, já é a praia. Ou seja, é muito perto de tudo. E a gente tá aqui tomando um cafezinho pra poder ir pro Beach Park. Porque lá não, onde nós estamos, o café é até 10h30. E 10h30 em ponto fora que a gente chegou no restaurante. Ou seja, não tinha mais café. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you? My heart's more than a toy. Please go easy on me, baby. Chegou aqui nosso cafezinho, pãozinho com queijo e bacon. Aqui eu pedi um suquinho de graviola porque a gente tá no Nordeste, então vamos aproveitar, né, meus amores? Aqui, meus amores, só dá pra sobreviver assim, ó. Boina, cabelo preso e blusa térmica. Só assim pra gente sobreviver no Ceará, porque é muito calor. E eu amo, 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 amo. Duas semanas atrás eu estava no Peru, inclusive por conta do calor do Peru, que eu resolvi vir pra Fortaleza, porque foi a primeira viagem, gente, de avião que eu fiz. Até lembrei disso agora. E eu, assim, amo, tá no meu coração, só que eu não lembro de muita coisa. Já faz tanto tempo. Faz o quê? Uns 3 anos, 4 anos que eu vim a Fortaleza, então eu não lembro de quase nada. E aí decidimos voltar. Amanhã tem Jericoacoara, então já acompanha a gente aí. E agora estamos esperando o Uber pra poder ir pro Beach Park. Acabamos de chegar. Vamos agora trocar nossos ingressos, pegar nossos cartões, né, pai? Curti muito. As lojinhas, olha, gente, coisa mais fofinha. Lojinha de crianças. Tô conhecendo junto com vocês, gente. Chegamos agora. Mais lojinhas aqui. Tirei aqui o chapéu pra falar um pouquinho com vocês, pra vocês conseguirem me visualizar melhor. Ali é a entrada do parque, ó, a gente vai entrar agora. E ali tem um guichêzinho. Nesse guichê você troca os tickets que você comprou online, os passaportes que você comprou online. E você vai trocar por os 4 passaportes que ele vai te dar, mais os 4 cartões, no meu caso eu comprei 4. Que ali você põe todo o seu dinheiro, você usa aqui no parque. No final eles te devolvem todo o seu dinheiro. Pode ficar despreocupados. Agora sim. Gente, que sonho. Isso. E a gente tá se localizando aqui. Cara, aqui é muito top, olha isso. Ali tem mais praia, gente. Aqui tudo é área da praia mesmo. Aqui você pode sair pra poder ir lá à praia. Aqui você pode comprar a bilheteria. Ali, ó, kids 260, adulto 270. 2 dias de passaporte. Deixa eu ver o valor. Ali não tem o valor, gente, mas ali tem passaporte pra 3 dias, pra 4 dias, pra 5 dias, até 7 dias aqui. E também tem o all incluso, sabe? Tudo incluso, comida, hospedagem, parque, tudo, entrada dentro dos parques, tudo. E agora vamos entrar aqui agora. Estou completamente encantada. Eu já conheci muita coisa na vida, mas nossa, meus amores, eu precisava viver isso, vocês não têm noção. E vamos botar as coisas aqui no armário, ó, gente. Tirar tudo que tem que tirar e partiu. Brincar demais, meus amores, que eu tô louca pra poder fazer isso. E a gente se fala só no final do parque. Paramos agora pra poder almoçar. E não tem como descrever pra vocês o quão encantador, maravilhoso, incrível isso daqui é.
Gente, eu tô apaixonada. Todo mundo tem que vir conhecer o Beach Park, porque é um encanto, é mágico, gente. Criança aqui vai ficar louca. Olha, é piscina de onda, vários tobogãs, nós fomos em vários, assim, foi muito legal. Muito legal mesmo. Até teve um que a gente tirou foto, mas assim, gente, não tem como eu ficar mostrando pra vocês, porque não tem como eu levar o celular, entendeu? E assim, não tem como eu ficar curtindo com o telefone. Então eu prefiro curtir depois de dar essa consideração e eu vou mostrar pra vocês um pouquinho de tudo. Esse daqui é o cartãozinho que eu peguei assim que eu passei lá. Lembra que eu falei com vocês que eu ia pegar um cartão? Peguei esse. E esse daqui é o cartão que eu acabei de fazer pro retorno. O que que é isso? Significa que eu posso sair... Peraí, deixa eu focar. Que eu posso sair pra ir lá na praia e eu posso voltar. O pessoal tá esperando lá em cima, eu vim aqui embaixo que eu vou mostrar um pouquinho dessa magia pra vocês antes de eu ir almoçar, porque eu quero mostrar pra vocês um pouquinho do parque. Vamos lá. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you, my heart's more than a toy. Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh, love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Achamos um lugarzinho aqui. Deixa eu ver o nome daqui, gente. Qual o nome dessa barraca aqui? Tá aqui no cardápio. Beach Park Restaurante Praia. Assim que você sai, você já acha esse aqui. Eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. É muito gostosinho, gente. Não a comida que ainda não chegou. Não sei se é bom ainda. Mas o ambiente é muito gostoso, muito familiar. De frente pra praia, é tudo de bom. É tudo de bom. E espero que a comida seja boa, gente. Não é barato, mas vale a pena cada centavo. Porque isso aqui é mágico, assim. É mágico. É como se fosse a Disney do Nordeste, sabe? É muito, muito, muito bom. Enfim, bora lá. Vou mostrar pra vocês um pouquinho daqui. Perdão se estiver ventando, gente. Mas isso aqui, ó, é os valores. Tem os petiscos, tá na base de 40, vai até 135. Salada, caranguejo, peixe. Aí nós pedimos um peixe, duas porções de camarão sem casca. Aí aqui, ó, guarnições, pedimos feijão de corda, vocês vão ver. É isso, meus amores. Send message after message, forward my call. Next day you hear me back, like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way. Chegou aqui um peixe, ó, um feijão, arroz, aqui tem um pirão. Meu pai tava doido pra comer arroz verde, né, pai? Feijão verde, feijão de corda. E é isso. Que bonito, olha. Olha a barraca onde nós estamos. Tá vindo, camarão? Ah, tá. Agora sim, vamos almoçar. Pode curtir, ó, showzinho ao vivo após o parque. É de graça, tá, gente? Não paga nada. Aqui também tem essa areazinha, ó, pra comer alguma coisa, um lanche. Ó, Coqueiral, o nome desse espaço aqui. São quase 6 horas da tarde. O parque já fechou, fecha às 5. E um showzinho aqui ao vivo, gente, pra vocês assistirem de graça, sabe? Que o parque mesmo disponibiliza isso. Aqui tem uma área bem legal pra jantar mesmo, tomar um café e tal. E agora a nossa missão é achar o ímã de geladeira. Que vocês sabem, pra qualquer lugar que a gente viaja, a gente traz um ímã de geladeira. E aí a gente vai tentar pegar o imã, quer dizer, comprar o imã aqui. E aí eu mostro um pouquinho sobre valores e tal. Bora. Não podia deixar de fora nosso imã, né, gente? Aqui tem copo, ó.
copo personalizado. Esses copos estão quanto, gente? 130. Aí tem esses daqui, ó, pequenininho de pinga, 30 reais. Olha. Tem um imã. O imã foi 30 reais, eu comprei. Aí tem garrafinha, 100 reais. Copo, ó, 30. Tem de tudo um pouco. Camisas. Os outros já foram. Bora? O imã, eu comprei um imãzinho, gente, 30 reais. Que bonitinho o pijama, Bia. Olha, 30 reais só. Quanto? 30. Orinha, 300. Meu Deus, eu tô igual... Você tá igual a Radassa. Essa aqui é minha filhada, gente. Tudo ela falava que era 30 reais. Mas já 300, muito caro. Obrigada. Eu que agradeço, ótima divulgação. E é isso. Meus amores, dia seguinte já estamos em Jeri. Viemos com a 4x4, gente, particular. E eu amei. Sem bagunça, sem barulho, sem guia falando. Gente, eu adorei, eu adorei. Eu sei que é o trabalho deles, mas eu me senti tão maravilhosa desse jeito. Me encontrei nos meus passeios. Agora vai ser assim, carro particular. E sei onde que tá mais o povo. Tá aqui, ó. Um aqui. O outro aqui. E meu pai já por aí. Cadê meu pai? Caramba, onde está ele? Gente, viemos no resort que tem aqui. Qual o nome, vocês sabem? É bem difícil. Alquimista, isso. Olha, ali tá tendo musiquinhas. Ai, aqui é tão maravilhoso. Ó, ali tem umas barraquinhas. Gente, deixa eu falar uma coisa com vocês que vocês me perguntam muito. Ana, onde você deixa sua bolsa quando você chega nesses lugares? Minha bolsa fica lá. Tá lá, de boa, entendeu? Não tem problema nenhum. E é isso, gente, sem problema nenhum. É óbvio que você tem lugares e tem lugares, né? Você tem que ter essa sensibilidade. Mas aqui, específico, de boa, eu deixo sem problema nenhum. E é isso. Estamos aqui. A viagem foi muito tranquila, apesar de ser... Quantas horas de viagem, vocês lembram? 4 horas, né? De carro são 4 horas, de ônibus normal, 6 horas e meia. É isso, saímos de casa 5 horas da manhã, chegamos aqui por volta das 9h30, né, Ada? 9h. Então é isso. Amores, já saímos da água, vou mostrar um pouquinho aqui do cardápio pra vocês e do que nós vamos pedir. E depois eu vou passear um pouquinho aqui pelo resort pra mostrar várias coisinhas assim pra vocês, sabe? Vários pontinhos instagramável, assim, a lagoa impecável, azul, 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 tudo muito bonito. E aí eu vou mostrar agora um pouquinho do cardápio e os valores aqui. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you, my heart's more than a toy. Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know... Enquanto o nosso almoço não vem, a gente tá esperando lá. Eu vim mostrar um pouquinho desse paraíso pra vocês. Gente, eu não podia vir aqui. Hoje eu confesso que eu não tava tanta vontade de gravar assim. Mas eu falei assim, não, preciso gravar pro pessoal. Preciso mostrar que isso daqui, gente, é um paraíso dentro do Brasil. É impecável. Todos devem vir conhecer e não vai se arrepender. Lá é a entrada. Aí passando por lá, já tem essa parte aqui do restaurante que ela é fechada. Geralmente pra criança é muito bom. Aí aqui tem um espaçozinho onde fica um rapaz, né, olhando, gente, salva a vida. Ali tem uma pontezinha onde dá uns brinquedos para criança. Aqui a entrada é 30 reais e toda a consumação, tudo que você faz aqui é pago. Ou seja, ali é pago também. Se eu não me engano, é 30 reais 20 minutos. Eu acho que é isso. Eu perguntei o rapaz, ele me falou alguma coisa assim. Aí aqui, ó, tem um deckzinho e ali tem outros decks, tá vendo? Vou ir lá para mostrar vocês. Deixa eu passar por aqui. Que eu vou lá mostrar vocês. Aqui, ó, também tem umas redezinhas, algumas coisas que estão dá pra você fazer. Bora lá, vou lá mostrar vocês. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of... Aqui tem passeios pra você fazer. Aqui tem umas redezinhas pra você
É, pode tirar foto, sabe? Super, super instagramável. Deixa eu sair daqui da água, que eu mostro vocês melhor. Aí aqui tem várias mesinhas pra você sentar. Inclusive, nós estamos ali. E eu vou, e aproveito, o povo aí. E aproveito e mostro a entrada pra vocês também. Olha que top. Esse deckzinho. Aqui, meus amores, já é a entrada. Aqui é a entrada onde o pessoal chega. Aí pra lá tem mais coisa pra fazer. Aí ali tem mais deck. Ali tem um coraçãozinho que o pessoal costuma tirar foto. E as fotos saem lindas. Isso aqui, gente, é um ponto turístico do Nordeste, né? A redinha onde você pode tirar foto. E a água, ela é impecável de limpa e transparente. É impossível você não se apaixonar pela cor dessa água, assim. É impossível. Estamos esperando aqui a comida. Tenho uma coisa pra falar com vocês. Será que tava bom? Eu esqueci, gente, de filmar, mas vou deixar aqui do lado uma foto que Julia tirou de como veio a comida. E todo mundo gostou. A outra daqui acabada depois que eu que comi. Muito bom, né? Meus amores, eu sei que vocês gostam de ver valores e a conta para 4 pessoas deu 505 e um, 505 reais. Aí aqui tem água, caipirinha, uma água, 2 coca. Aí pedimos um galeto, uma picanha, uma porção de feijão e uma porção de purê. Tá? Para 4 pessoas deu 505 reais. E foi ótimo, gente. A comida tava muito boa, veio uma porção ótima, deu pra todo mundo comer bem. E é isso. Amor, estávamos aqui e aí o rapaz passou vendendo conchas. Olha o tanto aqui, gente, que tá aqui em cima de concha. Olha essa daqui. Que linda essa grande aqui, ó. Aí, olha isso. Linda. Aí ele passou vendendo. Essa daqui, gente, eu me encantei. Olha isso. Olha isso aqui. Cara, perfeita. E aí eu vou levar. Essa daqui foi. Essa daqui é quanto? 120. Amei, gente. Ela é perfeita. E aqui dentro tem cheiro de peixe, sabe? Mas é bem, bem, bem tratado, assim. Ai, perfeito. E agora estamos indo para a Lagoa Azul. Estamos na Lagoa do Paraíso, estamos indo para a Lagoa Azul. Essa água fazendo meu cabelo, gente, porque olha a misericórdia. Bora, gente. Hoje o dia tá sendo assim. Ai, impecável. Partiu. Amor, já estamos aqui no carro. Nosso guia foi lá dentro pra ver se ele conseguia pegar a comanda da gente, pra poder pegar a comissão dele, gente. Porque ele também não falou nada que a gente precisava dar a comanda pra ele, tadinho. E a gente não trouxe, a gente não sabia. Aí ele foi lá dentro ver sobre a comissão dele. Aí estamos aqui, ó. A gente pegou uma Hilux. Que é isso aqui? A placa dele pra poder falar o número dele? O que é isso? Não, Jericoacoara, não tem. Deve ser pra gente tirar foto. É. Eu que. É, depois eu pego e boto aqui embaixo, gente, o telefone deles. São muito bons. Aí é uma Hilux fechada, tá vendo? Lá atrás não tem nada. Só tá a gente aqui. Meu pai ali. E deu espaço bastante, né, pai? Pra todo mundo? Com certeza. Ficou bastante ótimo. Espaçoso, cara. Eu também achei. Ficou ótimo. É só ficar à vontade. É. You know, I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh, love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me waterfall. Acabamos de sair do Lagoon Beach. Agora estamos indo pro Buraco Azul da Caiçara. É, acabou que eu nem filmei lá falando com vocês, porque tava com muita música, senão ia dar direitos autorais. E é isso. I'm
Adivinham onde nós estamos? Jeri. Gente, chegamos aqui em Jeri. É, copinho. Aí estamos aqui pegando um sorvetinho, ó. Que lindo que ele tá fazendo. Eu pedi esse daqui que é flocos, coco. Aí o rapaz tá fazendo aqui. Bem bonitinho, que é lindo. É flocos, coco e o outro? É flocos, coco e ninho. Mais flocos, né? É. Ah, sim. Segunda. Segunda. Veio há anos ou agora recente? Ah, já tem uns 3 anos já. Amores, paramos aqui, ó. Pegamos esse sorvete aqui. Jenny mescla. Muito, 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 muito bom. Aí estamos em frente à pracinha aqui de Jeri. E a gente achou um banquinho aqui, ó. Estamos aqui sentadinho. É muito bom. Muito bom esse lugar, gente. Estamos aqui na praia, gente, de Jeri, ó. Tá vendo? Bastante lugarzinho ali pra sentar. Deixa eu tirar o zoom. Olha lá, ó. Tá vendo? Bastante lugarzinho pra sentar. Virando aqui. É a praia de Jeri, ó. A praia do centro de Jericoacoara. Aí virando aqui tem uma ruazinha, ó. Que nós vamos dar lá na pracinha. E o pessoal jogando aqui. Sempre ruazinhas de areia. Estamos nessa loja, se chama Jeri 20. Já estamos dando tchau a Jeri e vamos seguir para Fortaleza agora. Ai, eu amo. Sinto falta, até o próximo. Vambora. You know just what you do. You do to me.